Deus do céu, o cara vai de arrasta. O Nick é muito bom, ó. Nossa, não vai dar tempo do GH, mano. E o GH não chega nunca. GH? A mãe vai buzar pra você ver. Quê? Deixa eu buscar o GH na porta. GH, vamos. Vamos, GH. Vai, corre, GH. Corre, corre, corre. Só não chega aqui dando E. Meu Deus. Morre logo que eu tô com uma Putz! Opa! Acabou de fragar um level 1500. Ah, vai cacetada, vai pintar isso, porra. Tem cura aí, tem cura aí, senão eu vou morrer também. Eu estou muito forte. Cura aí que os bichos tá forte demais, viado. Se fodeu. Socorro! Ui! Você é maluco, é? Ou você é idiota? Trata-se com a Marinha. É melhor não. É melhor não mexer com a senhorita Swan. É melhor você sair fora. Eu só fui fechar o chat do WhatsApp. Eu só fui fechar o chat do WhatsApp. Eu só fui desligar o celular. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Esse cara é muito... Não. Vocês não sabem o que eu fiz aqui agora. Ai, morreu. Tá que pariu, velho. Hora do PVP. Aqui é o Brasil. É, tá bom. 4, 5, 6, 7. Meu Deus, ninguém fechou a porta. Deus te abençoe, viu, Venjão? Que isso aqui, eu não consigo nem me movimentar, filho. Ó, ah, desce aí, tamo aqui. Desce que o boletão tá pra 8 ali. Ô, boleto! Eu sei, você tá mutado, tá, boleto? Véi, vocês têm que fechar a porta, viada. Eu vi que só pra 8. Tem que fechar, viado. Uai. Aí, 24, velho. Aqui tá 24 também.
24? Não, é 24, é 24. Chical caiu, chical caiu, chical caiu, me bati food, chical caiu, tá me ligando, fu aqui, mano. Agora ele caiu de verdade. Cura fu, cura fu, cura fu. Caiu, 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 caiu. Caiu, caiu, cura fu. Cura fu. Eu vou matar o bicho do sul, ô Chico. Do sul esquerdo aqui, ó. Eu tenho popotão, velho. Não sai não, bagulho. Pera, calma, calma. Vem pra cá, já saí. A few moments later. Cagão, sem exceção. Mostrei aí, pô, só o Fatality! Você é o bichão mesmo, hein, doido? Bem, então, rapaziada, 29 de fevereiro a gente vai lançar um servidor europeu, tá? Versão 13, beleza? Tem muita rapaziada aí que mora na Europa e gostaria de jogar um Rubinot. E em março a gente vai lançar um novo Retro PVP. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.